no chapetão guerreiro. Nossa, esse é guerreiro, hein? Viu? Viu? Você tá reclamando da Solange. Tá vendo? Reclamando do pet da Solange, esse aí. Guerreiraço, cara. Pense no Chevette aqui na paralela, viu? Chevette aqui é ele aí, ó, Chevetão. Tô envenenado aí, ó. Esse é o Tampa, é o Tampa! Olha a belinosa do cara, velho. A rodovia socado de mercadoria, lotada. Onde é esse maluco aí? São Antônio da Plantina. Só mesmo. Nossa, velho. Que loucura. Aqui na BR-116, tá 120 por hora. Mais um eleitor aqui na BR-116. Tá 120 por hora. Vai ser amanhã, mano. Para com isso aí, mano. Ô, oh, para com isso aí, tio. Ô, oh, para, mano. Ô, oh, encosta o carro aí, mano. Tá sem roda, mano. Puta que pariu. Oh, deu vontade. Pompa a la lancia fondamentalmente con la quale viene erogata l'acqua. I nostri mezzi sono no, esto non può stare passando. Come la ven con il ruco este de la sierra? Así se pintan los carros en la sierra. Así nomás quedó.